Penetrar nas trincheiras da frente ocidental era penetrar num mundo desconhecido. Um mundo que, para os soldados, era praticamente impossível de descrever. Otto Dix, soldado alemão e pintor, foi um dos que tentou. Piolhos, ratazanas, arame farpado, pulgas, granadas, bombas, grutas subterrâneas, cadáveres, sangue, bebidas alcoólicas, ratos, gatos, artilharia, imundície, balas, morteiros, fogo, aço. É isto que a guerra é. É tudo obra do demónio. No ano novo de 1916, novas tropas chegaram para render os mortos e os feridos. E ninguém via o fim do sofrimento. Na frente ocidental, o exército alemão continuava entrincheirado em solo belga e francês. Na frente oriental, o exército russo retirava depois de ter sofrido pesadas baixas. Havia racionamento de comida na Alemanha. Combates de submarinos em alto mar. Ataques aéreos às cidades aliadas. Ninguém estava livre de perigo. Mas o pior estava ainda para vir. O que aconteceu nos campos de batalha de 1916 iria dar um sentido novo à ideia de sacrifício. Os soldados resumiram-no numa só palavra. Quando a guerra entrou no seu 18º mês, os soldados recearam que não fosse possível pôr cobro ao impasse dos combates de trincheiras. Uma nova e mortífera ameaça a esse beco sem saída partiu do comandante do Estado-Maior-General alemão, Erich von Falkenhayn. Uma vitória decisiva implicava um ataque ao coração da frente ocidental. Isso queria dizer França. O plano de combate de Falkenhayn exigia o ataque à antiga localidade de Verdun, uma cidade protegida por um círculo de fortes. Falkenhayn sabia que a cidade de Verdun era um símbolo importante do orgulho dos franceses e que seria por eles defendida até ao último homem. Battle of Verdun is the Battle of France. It's a place of the identity of France. There was no battle before, no battle after, which was so important in the French memory. So you can't understand France without understanding Verdun. Criadas para Luís XIV pelo arquiteto Vauban, os fortes de Verdun foram construídos em cima e debaixo de terra. Um campo fortificado desde o Império Romano, Verdun tinha sido a última cidade francesa a cair na Guerra Franco-Prussiana. Os franceses estavam decididos a não permitir que a história se repetisse. Segundo a previsão de Falkenhayn, morreriam 3 soldados franceses por cada alemão. Era uma estratégia de desgaste. Uma estratégia não de capturar um objetivo físico, mas de obrigar o inimigo a esvair-se até à morte. Now that battle of attrition was unique in history because its initial purpose was not to win it, but to create a kind of stalemate in which the other side would be worn down so severely that they would be unable to attack or maybe even to prosecute the war at all. It's a form of attrition to yield a victory after a mountain of corpses was produced. It's a new kind of war. O nome de código de Falkenhayn para a batalha era Guerriste,
o local do julgamento. Os alemães tinham reunido em segredo a sua artilharia pesada a norte de Verdun. A 21 de fevereiro de 1916, rebentou a tormenta. A cidade forte foi atacada por um bombardeamento maciço de 1.200 canhões. Nunca até então, tanta artilharia tinha sido concentrada à volta de uma só cidade. O comando militar francês foi apanhado de surpresa e, tal como Falkenhayn previra, enviou rapidamente tropas para a frente. Estamos perdidos, escreveu um recruta novo. Eles atiraram-nos para a fornalha. In Verdun, when you got there, you were in the crucible. There was no way out. Soldiers could see it for miles, glowing in the distance because of the artillery bombardment. Douaumont era o mais resistente dos 12 fortes de Verdun. Tomado aos franceses em fevereiro, reconquistá-lo transformou-se num ponto de honra. E estes conseguiram em outubro à custa de mais de 100 mil baixas. Três quartos do exército francês combateu em turnos em Verdun. Um deles foi o tenente Henri Desagneux, de 38 anos. Somos vaporizados a todo o momento com nuvens de terra e estilhaços de pedras. Quantos homens têm medo? Quantos homens têm os joelhos a tremer? É um vazio. Deixamos o mundo civilizado. Sofre-se em silêncio. Desagneux passou apenas duas semanas em Verdun, mas classificou o tempo que lá passou um vislumbre do inferno. Um local onde os homens lutavam para se manterem vivos e conservarem a sanidade mental. Há morte por todo o lado. Aos nossos pés, os feridos gemem num mar de sangue. Esses gemidos e súplicas arrastam-se horas até eles morrerem à nossa frente, sem nada podermos fazer para ajudá-los. O ataque inicial dos alemães foi devastador, mas estes em breve perderam a vantagem que levavam quando os franceses avançaram com os seus canhões. Foram disparados 40 milhões de cargas de artilharia, cerca de 200 por cada soldado morto. O plano de Falkenhayn de uma batalha de desgaste não ficou sem resposta. Agora também o exército alemão se esvaía em sangue. As suas trincheiras deixaram de existir. As matas que em tempos o haviam protegido da observação dos franceses tinham desaparecido. Muitos soldados alemães encontraram abrigo nos fortes subterrâneos conquistados aos franceses. Mas mesmo debaixo do chão, não havia fuga possível, como descobriu o soldado alemão Wilhelm Hermanns. Era um lugar enorme, apinhado de centenas de soldados. Uns estavam deitados em beliches, dormindo, ressonando, gemendo. Aqui uma lanterna, ali uma vela, fósforo ou cigarro, marcavam o escuro com ilhas de luz. Abri a minha mochila para tirar algo para comer, mas um cheiro pútrido tirou-me o apetite.
Schulze disseram-me que debaixo deste monte de terra estavam enterrados muitos soldados franceses que tinham sido mortos com um gás venenoso quando os alemães tomaram este baluarte subterrâneo. De repente, ouvi o grito: gás venenoso! E vi as pessoas à minha volta porem as máscaras de gás. Em breve morriam tantos que os beliches e chão cobriam-se de corpos que os vivos pisavam e nos quais tropeçavam enquanto procuravam ar. Era como se as almas dos franceses mortos, que tinham sido gaseados e jaziam debaixo da terra que eu pisava, tivessem exigido e obtido a sua vingança. Fimerich disse-me: lembra-te, Willy, de que não devemos odiar os franceses por usarem gás. Nós usámo-lo primeiro. A Batalha de Verdun viria a ser a mais longa da guerra, tendo durado 9 meses e 27 dias. No entanto, terminou sem nenhum dos lados ter lucrado com ela. Só em dezembro é que Verdun e os seus fortes voltaram à posse dos franceses. E com um custo tremendo. Total das baixas: 377 mil soldados franceses e 337 mil soldados alemães mortos, feridos ou desaparecidos. O fardo do esforço aliado na frente ocidental foi então rendido pelos britânicos, tropas dos seus domínios e voluntários civis que se tinham alistado em 1914 e 1915. Perto de 2,5 milhões de voluntários responderam ao apelo às armas de Lord Kitchener. O orgulho cívico levou vilas a formar mais batalhões do que as vilas vizinhas. Frequentemente, grupos inteiros de amigos e colegas de trabalho alistavam-se juntos. He made a promise very early on that if you joined up in a group, the group would be kept together. And the phrase was join up with your pals or your chums, your friends. And so you got what was to prove, I mean, was potentially this tragic situation, ghastly situation, of whole streets of young men going off together, whole sort of little factories of young men going off together. It was ghastly because they were all going to get killed together. A princípio não havia fardas nem armas suficientes. E havia laivos de amadorismo no treino de oficiais, como o segundo-tenente Siegfried Sasson percebeu durante a sua recruta em França. Às vezes um caçador famoso fazia-nos uma demonstração da arte de atirar. Era genial e entusiasta, mas eu não tinha jeito para disparar. O perito em gás do quartel-general informava-nos de que aquele estava ainda na sua infância. A maioria de nós morreria ou ficaria incapacitado antes que o gás tivesse tempo para crescer. Mas a estrela da classe era um major ruivo dos Highland, cujo lema era o espírito da baioneta. Ele falava com uma eloquência homicida. Parecia que o homem tinha sido criado para, com a espada, arrancar a vida aos alemães. Ao ouvir o major falar, podíamos ser levados a pensar que ele fazia isso todos os dias depois do pequeno almoço. Nem todos ansiavam por alistar-se.
Edward Thomas foi um dos que tinha dúvidas, como Helen, a sua mulher, recorda. Ele odiava o patriotismo dos jornais. Lia nas entrelinhas as mentiras e logros da imprensa, assim como detetava a verdade por entre as mentiras. As mulheres raramente registram a sua opinião íntima da guerra, mas Helen Thomas foi uma exceção. Quando o marido implica pelo sentido de ver se ali estou, ela recorda nas suas memórias a última noite que passaram juntos. Sento-me e olho estupidamente para a bagagem dele junto à parede. Ele tira a bússola e explica-me como ela funciona, mas eu não entendo. Depois tira um livro da algibeira. Vês? Os teus sonetos de Shakespeare já estão onde estarão sempre. Queres que te leia alguns? E lê-me um ou dois. A sua cara está cinzenta e a sua boca treme, mas a voz é calma e firme. Em breve escorrego para o chão e sento-me entre as suas pernas. E enquanto ele lê, pousa no meu ombro a sua mão, que eu agarro com a minha. E assim ficámos a noite toda, por vezes falando do nosso amor e de tudo o que se passava. E das crianças, e do que tinha sido errado e certo. Sabíamos que o melhor fora nunca ter havido a mentira entre nós. Conhecíamos um ao outro e isso bastava. E falando, chorando e amando-nos nos braços um do outro, adormecemos à luz fria da neve que penetrava pelas janelas cobertas de geada. Em 1916, o exército britânico de voluntários travaria a sua primeira grande batalha, que aconteceria aqui nas planícies do rio Somme. Os exércitos britânicos e franceses encontraram-se a 230 km a noroeste de Verdun. Era aqui que os aliados esperavam fazer uma brecha nas linhas alemãs, um ataque conjunto ao longo de uma frente de 50 km. Douglas Haig, comandante do exército britânico, está para sempre associado a esta batalha. Poucos generais na história foram tão ferozmente defendidos ou tão duramente criticados. Haig is, to me, remains, however much I think about him and whatever defenses of him I listen to, remains to me a profoundly unattractive figure. He does seem to have been cursed by some emotional deficiency. Haig enfrentou um problema militar terrível. Êxitos sucessivos no Somme exigiam que ele furasse as linhas alemãs. O seu exército de voluntários civis era patriótico e valente, mas muitos nunca tinham sido testados em combate. No entanto, Haig era pressionado pelos franceses para atacar de imediato, tendo sido avisado que França cairia se não fosse retirada a pressão sobre Verdun. Haig was very aware all the time of the strain that the French were enduring. The French, in fact, were becoming desperate. And he was able to come up with very clear and crystal-like concepts of what should be done. And he had immense patience, immense perseverance. And he was able to stand up to a great deal of punishment and disappointment. Haig concordou num ataque em massa. E, na sua opinião, na primavera, o seu exército de voluntários estaria pronto para combater. O plano britânico de combate exigia um bombardeamento maciço durante vários dias às posições alemãs. As linhas alemãs seriam arrasadas e o arame farpado arrancado para, em seguida, vagas de soldados aliados atravessarem a terra de ninguém e conquistarem as trincheiras inimigas.
Não precisarão de espingardas, disseram a certos soldados. Encontrarão todos os alemães mortos. Nem sequer uma ratazana terá sobrevivido. For the first time, the British artillery had a lot of guns and large quantities of ammunition, which was an absolute novelty. They put more guns and more ammunition than they'd ever dreamt that they were going to possess. And they thought they could shift heaven and earth with it. Consta que devemos esmagar o Huno, entrar com o nosso exército e acabar com a guerra. Consta também que demos à Alemanha 4 dias para declarar a paz ou aceitar as consequências. Kenneth McArdle, de 26 anos, segundo-tenente irlandês, encontrava-se entre os otimistas. Depois de passar um inverno terrível nas trincheiras do Somme, ele estava agora preparado para combater. Não costumo gabar-me, mas penso que, se ele visse as armas todas atrás de si e todas as granadas, morteiros e outras munições à sua frente, se ele soubesse como estamos preparados e se ele pudesse imaginar como ansiamos por esse dia, penso que, se ele soubesse, o Kaiser evitaria estragos maiores e tomaria veneno. The biggest barrage that had ever been, so they were firing over 100,000 shells a day. And that, of course, gave the soldiers great confidence, because they thought, how can anybody live under this bombardment? Stefan Wistmann, médico do exército alemão, chegou à frente no momento em que se iniciou o bombardeamento britânico. Durante 7 dias e 7 noites, a terra tremeu sob o impacto constante da luz e artilharia pesada. Os nossos abrigos ruíram, caindo em cima de nós. As nossas posições foram arrasadas. Não chegava até nós comida nem água. Embaixo havia histeria entre os homens. Até as ratazanas entraram em pânico, procurando refúgio nos nossos frágeis abrigos. The bombardment prepared the ground and was supposed to clear the ground of fighting soldiers. It never really achieved this aim. The more heavy the shelling, the deeper the dugouts became, and it was certainly a nightmare to have to survive, but soldiers did survive. Às 7h20 da manhã do dia 1 de julho de 1916, um oficial operador de câmara filmou uma enorme explosão. Os britânicos tinham detonado a primeira de 5 minas maciças que tinham sido colocadas sob a frente alemã. These very few seconds of silence set in, and this was the signal. Everyone on the German side knew this was the beginning of the rising of the Allied soldiers from the trenches and the attack. The British got up out of their trenches, shoulder to shoulder for about 10 or 15 miles, and proceeded to advance across no man's land. And as they did so, the Germans, who of course had been waiting in terror in their trenches, realized when they heard the bombardment stop that the attack was coming, so they rushed up from their dugouts beneath the trenches and set up their machine guns and began to fire for their lives, literally for their lives, because, of course, it was kill or be killed. Foi uma espécie de alívio poder sair. Até o ar estava ainda cheio de fumo, cheirando a cordite. Eles começaram a disparar furiosamente e os britânicos sofreram baixas tremendas. Agora o tenente McArdle encontrava-se no meio da terra de ninguém direito aos canhões inimigos. À medida que avançávamos, as cargas alemãs encheram o campo de batalha de mortos e feridos.
À nossa volta e na frente, os homens caíam ou cambaleavam. Encontrei um sargento e, gritando-lhe ao ouvido, perguntei onde estavam os seus oficiais. Morreram todos, meu tenente, gritou-me ele. O ataque tinha sido um desastre. Milhares e milhares de soldados esperaram que o pôr do sol se transformasse em escuridão. Quando a noite caiu, a terra de ninguém voltou a ter vida, quando eles rastejaram de volta às trincheiras. Os que sobreviveram foram levados para postos de primeiros socorros e hospitais atrás das linhas. A sala de operações vibrava. À uma da manhã, o local estava um pandemónio. O ar estava pesado por causa do vapor do suor. Mary Borden, uma enfermeira americana que viajava por França quando a guerra rebentou, em vez de voltar para a sua terra, ofereceu-se para dirigir um hospital de campanha. Era minha missão distribuir os feridos à medida que eles eram trazidos pelas ambulâncias e evitar que morressem antes de entrarem nas salas de operações. Se cometesse um engano, morreria nas macas, no chão, à minha frente, alguém que não estava destinado a morrer. Era tudo, compreendam, um sonho. Os moribundos no chão eram afogados que tinham dado à praia. E havia o fluxo da vida que caía sobre eles, sugando-os como uma maré invisível. Há peitos com buracos do tamanho de um pulso e cotos onde em tempos estavam presas pernas. Há olhos, olhos cegos e bocados de caras sem nariz ou maxilar. Há essas coisas, mas não homens. Pensei que aquele era o segundo campo da batalha. A batalha prosseguia agora nos corpos impotentes daqueles homens. Somos nós quem agora combate com os seus verdadeiros inimigos. O dia 1 de julho de 1916 será recordado como o pior da história militar britânica. No total, houve 57 mil baixas britânicas, 19.240 fatais. Certos batalhões de amigos sofreram perdas terríveis. Foi dito que demoraram 2 anos a serem formados e 10 minutos para serem destruídos. As primeiras notícias do combate a chegar à Inglaterra seriam encorajadoras, mas falsas. Os títulos dos jornais relatavam um grande dia no Somme e novos exércitos portam-se bem. Mas a empresa patriótica não deu a entender aos leitores que o combate duraria 4 meses. O primeiro documentário de guerra do mundo iria mudar isso. The Battle of the Somme is without doubt the most important film in the social history of the British cinema. It was a great test of how realistic an image of the war the British public could bear to see exposed in public. Os cinéfilos ficaram perplexos com a brutalidade destas primeiras imagens do Somme. Algumas tinham sido encenadas, mas a maioria era real. O filme tinha como objetivo levantar o moral, vigorados os seus intentos. At the height of emotion, when the soldiers go over the top, the cinema orchestra stopped playing. So suddenly in the cinema there was silence. Suddenly you were presented with an empty space and images of British soldiers being killed.
You were invited to fill that space with your own emotion. There are numerous accounts of, on one occasion, a wounded soldier having to be led crying from the film, of a woman's voice shouting out in the silence of the cinema, "My God, they're dead." O filme foi visto por cerca de 20 milhões de pessoas, metade da população civil da Grã-Bretanha. O governo britânico, como todos os outros governos, rapidamente compreendeu o poder da imagem em movimento. Nunca mais em tempo de guerra, um retrato oficial da batalha seria tão real e sem censura. O filme terminou no outono de 1916, mas nos campos do Somme o combate continuava. Os homens caíam todos os dias às centenas, às vezes aos milhares. Os britânicos atacavam e os alemães contra-atacavam, e assim sucessivamente. It's probably true to say that the men who fought it had never seen anything like it before. The generals who planned it had no precedent. The other side of looking at it is more critical. This was not supposed to be an attrition battle, a battle to wear the other side down. It was stated as a breakthrough battle. But the longer the battle went on, the more evident it was that no breakthrough was possible. And yet, the battle continued. In some ways, it led to a redoubling of efforts. It didn't lead away from the war. It led to its deeper, more profound, more vicious prosecution. O regimento desmoronava-se. Para Vaudrey, Kenworthy, Chesham, Sproat, Ford e muitos outros, o mundo morrera. Vaudrey gostava das marchas de madrugada. Chesham teria adorado caçar veados em África quando o calor bruxeleava o nascer do dia. O jovem Vítor morreu. O problema do seu casamento com uma mulher 6 anos mais velha tinha sido finalmente resolvido. O general Shea enviou o seguinte telegrama: "Muito bem, 90ª Brigada. Em breve voltarão a atacar. Hoje somos 400. Tínhamos partido 800. Isto foi a última coisa que Kenneth MacArdle escreveu no seu diário. Poucos dias depois, também ele morreria. Só em novembro, quando o tempo piorou, é que Haig ordenou o fim de combate. O exército aliado tinha avançado exatamente 10 quilómetros, menos 5 do que Haig esperara conseguir no primeiro dia. O total das baixas foi de 620 mil britânicos e franceses e 450 mil alemães. Mortos, feridos ou desaparecidos. Siegfried Sassoon deixou o Somme com uma bala no ombro, a cruz militar por bravura e uma dúvida crescente a respeito da guerra. Olhei para Albert e as suas árvores altas eram contornos azul acinzentados e a torre destruída da basílica podia ser um monte de folhagem. Só o ribombar longínquo do tiroteio perturbava o silêncio como pontapés numa bola a quilómetros de distância. A ocidente, junto ao solo, raios pálidos cor de laranja varriam os campos que refletiam uma espécie de beleza rica e dolorosa como o cenário de uma obra-prima da pintura. Para mim, aquela noite exprimia a tragédia indeterminada que avançava de agonia em agonia rumo ao outono. Apoiei-me numa ponte de madeira, olhando para as sombras esverdeadas do rio coberto de ervas, embaixo. Mas os meus pensamentos nada podiam contra uma tão grande infelicidade.
Eu não podia modificar a história da Europa, nem ordenar à artilharia que cessasse o combate. Podia olhar fixamente para a guerra como olhava ao céu pesado, ansiando pela vida e liberdade, vagamente altruísta para com os meus companheiros vítimas. Mas um segundo tenente nada podia fazer, a não ser satisfazer os oficiais seus superiores, e concluí que Armageddon era imenso para a minha compreensão. Como muitos de infantaria, eu esperava demasiado da Batalha do Somme. As tropas avançavam e recuavam para a linha da frente segundo um sistema rotativo. Após uns dias na frente, passavam algum tempo nas trincheiras de reserva, para depois recuarem 5 ou 6 quilómetros para a zona da retaguarda, onde descansavam e se distraíam. Atrás das linhas, entre os homens que descansavam ou treinavam, criou-se uma rede entre os homens que estavam decididos a esquecer o pior da guerra de trincheiras. Regimentos de cavalaria organizaram competições de saltos. A infantaria formou ligas de futebol e agendou torneios de boxe. Os canadianos e mais tarde os americanos jogaram beisebol. Os soldados escreveram e publicaram o seu jornal. E em cinemas improvisados viram as novas estrelas do cinema mudo. Formaram grupos dramáticos de amadores, dando-lhes nomes como Granadas ou Estilhaços. Quando faltavam mulheres para os seus números de revista, eles criaram-nas. Atrás das linhas, o jornalista Philip Gibbs fez o seu relato para o The Times, em Londres. Estavam lá 500 homens, apertados uns contra os outros, olhando fascinados para um pequeno palco iluminado onde um mundo de comédia e canções afastava as almas daqueles homens da zona dos combates. Um espetáculo estupendo, afirmou um oficial. Anima extraordinariamente os homens. Essas semanas longe da frente eram consideradas cruciais para a resistência de um soldado durante os dias debaixo de fogo nas trincheiras. Agora que a resistência ia ser posta de novo à prova. No princípio de 1917, os aliados confiavam num avanço decisivo até ao final do ano. Desta vez, havia um novo motivo para tal otimismo. O exército de Haig desenvolvia táticas novas. Um aperfeiçoamento das técnicas do manejo dos canhões e do fabrico de munições implicavam um fogo de artilharia mais preciso e seguro. A barreira rastejante, um muro móvel de munições que protegiam o avanço da infantaria, estava a ser aperfeiçoada. O pelotão de infantaria era reorganizado, sendo-lhe dado maior poder de fogo, proporcionando-lhe uma maior oportunidade de resistir aos ataques.
os aviões eram mais utilizados em bombardeamentos, o que aconteceu também com as tropas blindadas. Os tanques ajudavam agora a infantaria a atravessar a cerca alemã. Grim as the Somme had been, great improvements did become evident in 1917. People were thinking about what they were doing and not just accepting futile attack after futile attack without some sort of evaluation. Na segunda-feira de Páscoa de 1917, as novas técnicas deram os seus frutos. Os canadianos tomaram o Monte Vimy e a sul, perto da Arras, as tropas britânicas e sul-africanas avançaram 5,5 km. Now, just think of it, 3.5 miles in one morning is a tremendous achievement by Western Front standards at that time. Now, that to me, above all, illustrates that something had been learned from the Somme. Iniciaram-se os preparativos para um novo ataque, desta vez na Bélgica. O plano ambicioso de Haig exigia uma brecha nas linhas alemãs, sobranceiros à cidade de Ypres. Em seguida, ele deveria atravessar as planícies, voltando depois para o oeste em direção ao mar. A 7 de junho, o exército britânico deu o primeiro passo para a ofensiva. Foi dramático. Depois de 2 horas escavando túneis sobre os campos da Flandres, os soldados aliados colocaram 19 minas gigantes debaixo da linha alemã, num monte de Messina. They go off simultaneously and they completely disrupt and disorder the German line. This is a major Allied victory. What happens? Nothing. Absolutely nothing. The positions are occupied and the Allies stop. The British Army doesn't attempt to link this major victory with movements in other parts of the front. Instead, they take 6 weeks to sort out the problem of command, who's going to run it, with what destinations, and to move their artillery further north to hit the other two major centers of German resistance. O rei Jorge V de visita foi levado a dar uma volta pelo campo de batalha. A ofensiva recomeçou a tempo, no começo do verão e outono mais chuvosos dos últimos anos. Os aviões não podiam voar. Os tanques não podiam deslocar-se. Haig e os seus comandantes ordenaram repetidos ataques no que era agora um pântano. Existe uma recordação persistente da batalha que veio a ser conhecida por Passchendaele, Lama. Men caught in the mud could be found a day or two later, lower down, and with their minds gone. Horses would go. Whole carts would go, drowning in mud is, in many respects, the signature of Passchendaele. Lama, chuva, desolação e sangue. Por que haveriam de queixar-se os joviais rapazes soldados? Deus criara isto antes das cheias sem teto, lama e chuva. Granadas e balas estropiantes nos miolos. Jesus não adivinhou que existiriam quando morreu. Jesus tinha um objetivo para o seu sofrimento. Sim, como animais abjetos, derramamos o nosso sangue, perguntando frequentemente se morríamos em vão. A tristeza esconde-nos num saco ensopado, lama e chuva. Passchendaele é frequentemente recordada como a batalha mais trágica de toda a guerra. Um homem que a ela assistiu foi Paul Nash, enviado para a frente não como soldado, mas como pintor oficial da guerra. O nascer e o pôr do sol são blasfemos, troçam dos homens. Só a chuva negra que cai das nuvens destroçadas e inchadas no amargo negro da noite são a atmosfera indicada para uma região assim. A chuva continua. A lama mal cheirosa
torna-se diabolicamente amarela. Os buracos das balas enchem-se de água branca esverdeada. As estradas e caminhos são cobertos de centímetros de musgo. As negras árvores moribundas ressumam e suam, e as balas não têm fim. Três meses passaram antes de Haig dar por fim da campanha. Em vez de uma brecha, o seu exército avançara apenas 8 quilómetros em direção a um pântano. Total de baixas dos dois lados. 500 mil homens mortos, feridos ou desaparecidos. Agora, muitos soldados começavam a interrogar-se por que combatiam. Aqui os homens andam a pensar. A pergunta mais insistente é: por que estou aqui? O maior erro é que continuo aqui. Mas terá um final. E o dia seguinte será de reflexão. Aqui todos o sabem, mas sabê-lo-ão na nossa terra? Interrogo-me. Virão a saber.